Muito obrigado pelo morar no centro. Já sabe, quando perguntarem que arte você ouve, não tem pra ninguém. Manda uma alusão pra galera do Samba. Vamos lá, hashtag corrente do bem. Não dá pra parar, não pode. Por mais que a gente pense em parar, Deus nunca deixa a gente pensar, ao menos em parar.